Alô, aqui quem fala é a secretária do detetive Cláudio Angélica. E eu sou a secretária dele, a senhorita Damaris Angélica. Só um minuto que eu vou passar para o detetive. Pronto. Cláudio Angélica na linha. Sim, senhor. Sim, senhor. Damaris, vamos pegar o primeiro navio para a ilha. Temos um assassinato para resolver. Yasmina, minha filha, primeiramente, bom dia. Segundo, você tem que se cuidar, cara. Você tem que passar uns arrebol de cebola, mirar os seus objetivos e segui-los, sem empecilhos. Aliás, o que fizeste hoje o dia todo? Ah, Mamona, fui naquela cabine telefônica na casa de Laine e a gente ficou passando trote para os bancos. E a Laine me dedando e eu virando água. E foste como, empecilho, se a casa de Laine fica a 739 léguas da costa oeste de Sergipe? Mamona, eu peguei o meu mastodonte onírico. E pedi à mamata andrógina um cadinho de sapateado. Yasmina, minha filha, bote ligeiro, que eu não fico miando de grão em grão no ramo do artesanato para você ficar inventando romances lésbicos com as senhoras mortas do século passado e ainda fora do perímetro permitido. Mas é Não tem que. nada demais. Você vai trabalhar e só vai parar até me trazer uma obra feminina que faça Caravaggio engolir aos sugos e engasgos a própria história. E que faça Picasso também engolir aos sugos e engasgos a própria piroca. E que faça Michelangelo engolir aos sugos e engasgos, mas com aquele time dele, com aquela delicadeza, com um pouco mais de jeitinho, lidando melhor com a fissura. Aquelas bostas e tremeluques italianos. Legal. Atenção, seus ouvintes da Rádio Pelegrina. Eu sou Margarita Fantástica, transmitindo para tudo Latinoamérica. Acaba-se de confirmar o sumiço do desembarcador militar Laércio Horácio. Ele, que aproveitava suas férias aqui na ilha da Grande Grelhada, nos dá notícias a seus superiores desde a última sexta. Isso aconteceu porque ele é o último na cadeia do comando da hierarquia militar brasileira e não tem a quem reportar. Sua esposa disse que Laércio Horácio levantou-se na meia-noite, mas que, como o marido tem incontinência urinária, ela nem se importou. Temos a esposa de Laércio Horácio na linha para dar o testemunho. Vamos ouvir ela. Para mim, juiz bom
é o que deixa herança. E agora eu vou pegar essa aqui e vou jogar no bicho. Águia, jacaré e algum antílope. E viva o sistema judiciário. Agradecemos à senhora seu comentário com muito amor e respeito, sim? Vamos continuar dando as notícias. A esposa do Laércio Horácio foi liberada e passará o resto das suas férias no Espaço Mangue, em Boipeba, Bahia. A responsável pelo caso, o detetive Cláudio Angélica, solicita a quem tenha notícias sobre o caso entrar em contato com a nossa estação de rádio. Obrigado por sua colaboração. Nossa, Yasmina, minha filha, que horror! Nem me fale, Mamona. Ele é só mais um para as estatísticas. Alô? Aqui quem fala é o secretário do detetive Cláudia Angélica. Eu sou a senhorita Damaris Angélica, pois não? Muito obrigada pela informação. O que foi a ligação, Damaris? Alguém do rádio ligou informando que o corpo do desembargador Laércio Horácio está no EML local há mais de 30 horas. Precisamos ir lá resolver isso. Calma lá, Damaris. Primeiro o lazer, depois o champanhe. Eu preciso terminar essa latinha ainda. Cacete. Mamona, vizinha querida. Você soube da última novidade? Soube não. Um soldadinho sumiu, desapareceu. Nossa, que absurdo. Ambruxa, pare já com essa hipocrisia. Você sabe que todo dia some alguém na ilha. E jamais, jamais houve escarcéu algum. Perdemos filhos, amigos, amantes, parentes. E as autoridades sequer fingiram se importar. Você tem razão. Eu tenho razão. E a Rádio Peleguinha, aí ó, ela pega, mete uma nudez suada e gostosa na gente pra nos deixar extasiadas. E ao mesmo tempo, ela é o quê? Ela é um fraco de dois gumes. Porque ao mesmo tempo, ela pega a gente e ela fere toda a nossa Constituição. Que foi erguida a ferro, fogo, fumo e amor filial. Ambruxa, é golpe atrás de golpe. Ah, você tem razão, minha vizinha. Mas mudando de assunto, como é que tá sua filha? Me conta dela. Yasmina tá incrível. Ela tá fazendo cada vez mais uma obra de arte incrível. Ela é meu maior orgulho, olha só. Ai, você sabe que eu acompanho o trabalho dela desde que ela era criança? A plasticidade e a transcendência que ela imprime nas obras, nas criações dela, me comove tanto. É uma coisa tão transcendental, tão espontânea, tão dela. Formidável, vizinha. Que orgulho. Ah, muito obrigado pelo apoio. Bom, a gente se vê. Sim. Quero ver o corpo do desaparecido. Qual 382 corpos? Como assim 382 corpos? A gente tem identificado 382 corpos e ainda tem 157 para ser identificado. Eu quero ver o do desembargador Laércio Horácio. Calme lá. A gente cobra 1.500 por corpo. Mas eu sou o detetive Cláudia Angélica, Xerri. Ah, você tenta ter acesso. Nossa, quantos corpos? Que estranho. Faltam as pernas de todos os 539 corpos que estão aqui. Parece que temos um padrão por aqui. É um caso de serial killer. Uma só pessoa assassinou todos esses homens. Não interessa, Damaris. O nosso honorário será pago por resolver somente o assassinato do desembargador Laércio Horácio. Vamos voltar para o nosso escritório e ver se a gente tem mais informações. Eee
Yasmina, minha filha, já preparei o presunto para você fazer umas belas obras de arte. Vamos orar? Sim, minha matriarca. Vamos agradecer ao ciclo do nitrogênio que vem da estratosfera através das leguminosas. Os aminoácidos que só existem por meio desse processo geofísico que nos conferem a transformação. Bom dia, galera da Ilha Grande Grelhado. Estamos ao vivo na Rádio Pelegrina. Eu sou Margarita Fantástica, transmitindo em vivo para todo Latinoamérica. Vamos agora a dar sequência à série investigativa sobre o desaparecimento do desembargador Laércio Horácio. Hoje, vamos falar com a secretária Damaris Angélica, quem vai nos contar em que pé esta investigação. Damaris. Por falar em pés, minha querida Margarita, nós encontramos vários no ML local, inclusive o do desembarcador Laércio Horácio, né? Mas ainda os órgãos superiores não foram encontrados e agora a investigação está procurando onde estão esses órgãos, porque eles podem estar sendo comercializados na Deep Web, né? E a gente pede para a população aí não aceitar órgão de nenhuma pessoa que ela não conhece, porque isso não é legal. Então a gente está investigando isso. E Damaris, se alguém tiver alguma pista, que número a pessoa pode ligar? Ah, pra dar pista é muito fácil. É só ligar pra gente no 0800-525241. E ligando agora, você concorre a uma sanduicheira semi-nova e um lindo par de chinela número 33. Mas é só você ligando agora, hein? Ligue já! Se as mina não cuida desse detetive, cuido eu! Bom dia, vizinha. Bom dia. Querida, o que tem pra mim hoje? Ah, eu tenho uma peça que é a sua cara. Uau, que delicadeza infame. Me remete aos meus instintos mais primitivos. Sim, se não fosse esse paete vagabundíssimo que você está usando, eu até te daria ela. Ai, vizinha, tenho uma novidade triste pra te contar. Que foi? Meu marido, Jatobá, desapareceu na última noite. E é mais um pras estatísticas. Ambruxa, sente-se aqui. Vamos fumar um cigarro. Ambruxa, ó, o negócio é o seguinte. A Yasmina é uma sereia mesmo. Por isso que eu deixo ela trancada lá dentro. Essa lenda é verdadeira, ela sai, ela mata os caras mesmo, explode as cabeças dos caras, é isso que rola. É essa a verdade. E no dia seguinte, todo dia, eu tenho que sair lá e pegar os corpos. Tals, pra gente usar aqui. O desembargador, Laércio Horácio, Yasmina que matou. O seu marido, Yasmina que matou. O meu marido, Yasmina que matou. Então é isso, eu tô abrindo o jogo aqui pra você, porque isso é uma coisa que eu odeio, é fofoca. Mas vocês não podem fazer isso. Quem falou que não pode? Esse canto dela é direcionado aos machos, brancos, cis. Yasmina tá ligada nessas paradas. Opressão aos seres aquáticos também. Yasmina tá muito ligada. Então o canto dela mata esse pessoal, a indústria, e a gente transforma em obras lindíssimas, como você mesma pode ver. Mamona, querida, que trabalho incrível que vocês estão fazendo. Sim, é a nova ordem mundial. E como é que eu posso ajudá-las? Detetive, prazer, sou a Bruxa Washington. Ah,
Ah, não! Deixei meu desejo carnal falar mais alto que minha militância. Ó, oh, tá morto o homem? E aí, mamona? Recebeu o presentinho que eu te mandei? Adorei, amiga! Arrasou! Mais um para as nossas estatísticas. Você pode ter assassinado o detetive Cláudio Angélica, mas eu estou aqui, Xerri. Quentinha, quentinha da Silva. Eu sou agora a nova detetive secreta do Serviço Secreto Brasileiro. Sou a Damaris Angélica e vou acabar com a sua palhaçada. Ah! Yasmin Lapira, plano de fuga ativar! Devagar, mamona! Se acalme, Yasmin. Em nome da Constituição Brasileira. Pode me prender. Você já levou tudo que eu tinha de mais valioso. As minhas ideologias. Não, mamona. Agora entendi tudo. Me desculpa. Depois que eu passei nesse concurso público, eu deixei sempre a Constituição falar mais alto que tudo. Agora eu entendo a sua dor. É minha dor também. Vamos. Vamos construir a nova ordem mundial. Pode dar o play aí, Damaris.